got this feeling inside my bones. It goes electric, wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up, no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh. Olá, gente, sétimo ano, bom dia. Tudo bem com vocês? Espero que estejam bem. Dando continuidade ao vídeo número 1, hoje nós vamos ter o vídeo número 2. E nós vamos estudar sobre os homônimos e os parônimos, que está na página de número 23, tá ok? Páginas de número 23 a 25, unidade 2. Gostaria também de relembrá-los a questão do fórum, ok? Já está aberto o fórum lá na plataforma do UNUI. Acessem a plataforma, acessem na página correspondente à gramática, lá na plataforma UNUI. Não esqueçam, tá bom? Bem, gente, antes de prosseguirmos aí para homonímia e paronímia, é necessário que eu relembre a vocês a questão da sinonímia e da antonímia, que fazem parte da mesma família dos homônimos e parônimos. Os sinônimos são palavras que designam significados semelhantes. Eles possuem significado semelhante. Por exemplo, eu posso dizer assim: esta caneta é frágil. Eu posso dizer que ela é fraca. Então, fraca e frágil, fraco e frágil são palavras sinônimas porque possuem significados semelhantes. Tá bom? Eu posso dizer andar e caminhar, usar e utilizar. Os sinônimos aí, a palavra, deriva do grego e significa semelhante nome. Ele pode aí ser classificado como sinônimos perfeitos, aqueles que possuem significados idênticos, e sinônimos imperfeitos, aqueles que possuem significados apenas parecidos. Exemplo, eu posso dizer saio após você ou depois de você eu saio. São palavras que possuem significados idênticos. Já quando eu digo hoje estou gordo, não necessariamente posso estar obeso. São palavras que possuem significados parecidos, no entanto, não são idênticos. Tá ok? E os antônimos designam palavras que possuem significado contrário. Por exemplo, claro e escuro, triste e feliz, bom e mal. São palavras contrárias. Nós temos outros exemplos aqui de antônimos. Por exemplo, aberto e fechado, alto e baixo. João é muito alto, já Maria é baixa. Percebam aí, palavras antônimas, contrárias. Relação de amor e ódio, ativo e inativo. Minha conta no banco está ativa. Minha conta no banco está inativa. Possuem aí contrariedade, tá bom? Observe lá na página de número 23 da unidade de número 2 da apostila de vocês, que chamamos de homonímia ou homônima, são palavras homônimas, a relação entre palavras de sentidos diferentes, mas a grafia ou a pronúncia, elas possuem igualdade. Observe, homônimos são palavras que compartilham a mesma grafia e ou a mesma pronúncia, ainda que tenham significados diferentes. Podemos distinguir seu sentido pelo contexto que aparecem ou por alguma outra diferença na pronúncia, na grafia. Vamos observar aí essa tirinha do Armandinho. Ele diz na placa: vendo pôr do sol. Chega uma pessoa e diz: quanto quer pelo pôr do sol? E ele responde: não está à venda. Estou vendo o pôr do sol. Aproveite para ver também.
Percebam que ele não está vendendo o pôr do sol, mas ele está olhando, vendo o pôr do sol. No caso aí, são homônimos perfeitos, seja em relação a ver, seja em relação a vender. A pronúncia e a grafia da palavra são iguais. Somente a partir do contexto em que ele aparece, é possível identificar a que verbo ela se refere. Vocês verão do que eu sou capaz. O verão deste ano está muito chuvoso. Grafia igual, quase que a mesma pronúncia. Beleza? Repare que a palavra verão pode ser tratado aí na terceira pessoa do plural do verbo ver no futuro do indicativo quanto ao substantivo que nomeia a estação do ano. Certo? Então, verão, terceira pessoa do plural do verbo ver. Já o verbo ver está no futuro do indicativo quanto ao substantivo que nomeia aí a estação do ano. O que permite diferenciar o sentido de verão é o contexto que a palavra aparece. Há também os que nós chamamos de homônimos homófonos, palavras que têm a mesma pronúncia, mas grafias diferentes. Observe o exemplo. A seção de roupas masculinas fica no piso superior. Seção aí, com C cedilha, é um departamento da loja. Cheguei atrasada e a seção do filme já tinha começado. Seção com dois S já é um espetáculo, já é referente ao filme. Pode até ser do cinema, ok? Ainda os homônimos homógrafos. Esses homônimos homógrafos são palavras de grafia igual, mas a pronúncia ligeiramente diferente. Observe o exemplo. Eu gosto muito de você. Vogal aí está aberta. Gosto. Conjugação do verbo gostar. Já quando eu digo gosto, não se discute. A vogal já está fechada. Gosto. Substantivo que indica aí uma apreciação, um apreço. Tá certo? Ou seja, os homônimos podem ser homógrafas, homófonas ou perfeitas. Homógrafas, quando tem palavras iguais na grafia e diferente na pronúncia. Observe, colher, que é verbo, e colher, que é substantivo. Observe aí, colher. Verbo e colher, colherzinha de comer, certo? Quando você está comendo, vou buscar a minha colher para comer, ok? Olha aí o substantivo jogo, certo? Jogo, o jogo e o verbo jogo. Você joga de videogame, você diz eu jogo. Já o jogo está muito bom, está, beleza? Denúncia, que é um substantivo, e denuncia, que é verbo, do verbo denunciar. São o quê? Homônimos, homógrafos. Já os homófonos são palavras que possuem aí pronúncia igual e a sua diferença vai acontecer na grafia. Observem a palavra consertar, que pode se harmonizar e consertar com S, que é reparar. Vou levar a TV para consertar. Observe aí. Já censo com C vem de recenseamento. E censo com S é juízo. Hoje estou sem censo. Quer dizer, estou sem juízo. Já quando eu digo o IBGE fez recentemente o censo de 2020. Quer dizer, ele fez um recenseamento. Já quando eu digo acender, eu digo atear, colocar fogo. Já quando eu falo ascender, é subir. Eu quero ascender na carreira. Quer dizer, eu quero crescer. E ascender, acenda o fogo.
é ATA. Já as perfeitas são palavras iguais na grafia e iguais também na pronúncia. Tenha cuidado, observe aí. Caminho do verbo e caminho do substantivo. Caminho, caminho. O meu caminho não é igual ao seu. Beleza? Cedo e do verbo e cedo, advérbio de tempo. Hoje eu acordei cedo. Hoje eu acordei cedo, advérbio de tempo. Livre, adjetivo e livre, verbo. Você está livre, certo? Ela é livre. Beleza? Observem isso. Há palavras que podem ser relacionadas por serem muito semelhantes, porém não são idênticas em termos de grafia e de pronúncia. São chamadas de parônimos. As palavras parônimas, elas possuem pronúncia e a escrita parecida, mas os seus significados são diferentes. Por exemplo, a palavra soar, produzir som, e suar com U é transpirar. Acento, que é o sinal gráfico, e assento com dois S, que é o local para se sentar. Já acender, que é dar luz, e ascender, que é subir. Percebam aí essas pequenas grafias. E nós vamos ter outros exemplos também. Alguns exemplos de palavras parônimas. Absolver. Absolver é perdoar. E absorver é aspirar. Aprender é tomar conhecimento. Apreender é capturar. Cavaleiro, que cavalga. E cavalheiro, que é um homem gentil, uma pessoa gentil. Comprimento é extensão, extensão da minha casa. Comprimento. E cumprimento é uma saudação. Cumprimente os mais velhos, meu filho. Percebam aí. Coro de música e couro, que é a pele de um animal. Deletar é denunciar. Deletar, delatar, desculpa. Delatar e dilatar. Quando eu digo que alguém vai delatar sobre você, eu estou dizendo que alguém vai lhe denunciar. Já quando eu digo dilatar, é alargar, tá bom? Descrição e discrição. Uma pessoa que possui uma discrição é uma pessoa prudente. Já quando eu digo descrição, é o ato de descrever. Eu posso fazer um texto descritivo, tá certo? Despensa, que é um local onde se guarda alimentos, e dispensa, que é o ato de dispensar. João foi dispensado por Maria. Olha, dispensa. Dispensou, o ato de dispensar, despedir, não querer. Docente é relativo a professores e discente é relativo a alunos. O corpo docente está dando aula por vídeo. Então, os professores estão dando aula por vídeo. Já o corpo discente estuda pelas videoaulas. Já os alunos estudam por meio de videoaula. Emigrar é deixar um país e imigrar é entrar em um país. Eminente, algo elevado. O eminente juiz saiu do cargo, olha só. Iminente, prestes a ocorrer. Esta aula ou este vídeo está iminente a entrar no YouTube. Quer dizer, está prestes a eu colocar no YouTube. Observem aí alguns desses exemplos. E temos outros, bastante. Gente, nós vamos agora para a parte da atividade. Vocês irão responder as páginas 26 e 27. Pouquinho, né? Duas páginas. Eu estou acostumado a passar mais. No entanto, é porque nós vamos ter uma atividade complementar. Essa atividade complementar, vocês irão produzir um vídeo curto de 30 segundos a 1 minuto. Vocês vão falar sobre você mesmo, tá bom? Cada um fala sobre você mesmo, você mesmo. Então observe aí o roteiro.
Você inicia dizendo o seu nome, quantos anos tem, qual é a série, qual o sétimo, se é sétimo A, B ou C, e você fala como você se sente utilizando aí as aulas online. Além também de você poder falar aí sobre este momento, como está ocorrendo, como está em sua casa, como está sua família, você mesmo, certo? Então, assim, essa atividade você responde, página de número 20, 26 e 27, e a atividade complementar você vai mandar o vídeo para o meu privado, tá bom? Não envie para o grupo, você envia para o meu privado. Sétimos anos A e B envia para mim e o sétimo ano C envia para a professora Luana. Tá ok? Combinado? Então, até a próxima. Tchau, tchau. E qualquer dúvida, vocês entrem em contato comigo por meio do WhatsApp. Tchau. Antes que termine mesmo o vídeo, só quero reforçar a atividade complementar, viu? A atividade complementar, gente, ela, como o próprio nome diz, ela vai complementar a nota que nós estamos atribuindo as atividades. Então, seria importante vocês participarem. Você vai fazer um videozinho curto de 30 segundos. É muito rápido. 30 segundinhos você diz o seu nome, a sua idade, qual a sua sala, como você está vivendo este momento de pandemia. Frases curtas, tá bom? Como você está vivendo essa pandemia, como está a sua família, como está você e principalmente o que é que você está achando das aulas remotas, que essas aulas que nós estamos gravando vídeo, fazendo as lives, interagindo com vocês por meio da plataforma, por meio também do WhatsApp, tudo isso são o que nós chamamos de aulas remotas, aulas que vocês estão recebendo nas suas casas. Gostaria também de lembrar que os vídeos, eles possuem uma curta duração mesmo, porque a completude da atividade, do vídeo em si é a atividade que nós estamos passando, tá certo? Então, com a atividade e assistindo aos vídeos, vocês poderão ter maior conhecimento sobre o que nós estamos explicando, sobre os conteúdos de cada uma das disciplinas. Não esqueçam, terminou os vídeos, observem as questões, as páginas, as atividades que estamos passando, anota, escrevam em alguma parte aí do seu caderno, podendo ser inclusive a continuidade da matéria que vocês estavam tendo, e aí vocês executem, querendo tirar foto, enviar para o professor, algo desse tipo, também fica à vontade, tá bom? Tchau, tchau, até a próxima.